Hi, Oi, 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 Good morning, Bon dia, Bon dia, Bon dia, Good afternoon. Boa tarde, boa tarde, boa tarde, good night, boa noite, boa noite, boa noite, yes, sim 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 não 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 maybe pode ser pode ser Pode ser excuse me. Desculpe, desculpe, desculpe. I am sorry. Sinto muito. Sinto muito. Sinto muito. Thank you. Obrigada. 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 Thanks so much. Muito obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado. Welcome receber, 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 please. Por favor, por favor, por favor. today hoje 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 tomorrow amanhã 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 yesterday Ontem. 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 Bye. Tchau. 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 See you soon. Até breve. Até breve. Até breve. See you later. Até logo. Até logo. Até logo. See you tomorrow. Até amanhã. Até amanhã, até amanhã, take care, cuidar. cuidar, cuidar, cuidar. What is your name? Qual é o seu nome? Qual é o seu nome? Qual é o seu nome? Hello, I am Ben. Olá, eu sou Ben. Olá, eu sou Ben. Olá, eu sou Ben. Olá, eu sou ben. My name is Ben. Meu nome é Ben. Meu nome é Ben. Meu nome é Ben. Nice to meet you. Prazer em conhecê-lo. Prazer em conhecê-lo. Prazer em conhecê-lo. Como você está? Como você está? Como você está? Not bad. Nada mal. Nada mal. Nada mal. I am alright. Eu estou bem. Eu estou bem. Eu estou bem. I have been busy. Eu tenho estado ocupado. Eu tenho estado ocupado. Eu tenho estado ocupado. I am feeling great. Estou me sentindo ótimo. Estou me sentindo ótimo. Estou me sentindo ótimo. Good, thanks. Bom, graças. Bom, graças. Bom, graças. Not that good non bon non non bon not well nada Not nada bye nada bye Have a good day. Tenha um bom dia. Tenha um bom dia. Tenha um bom dia. Good luck. Boa sorte. Boa sorte. Boa sorte. Good job. Bom trabalho. Bom trabalho. Bom trabalho. Mother. Mãe. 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 Father. Pai, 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 sister, irmã, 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 brother, irmão. Irmão, irmão, Tourist. turista, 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 friend, amigo, amigo amigo girlfriend amiga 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 visitor visitante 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 speak falar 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 understand entender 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 No ideia, nenhuma ideia, nenhuma ideia, nenhuma ideia, no problema, sem problemas, sem problemas, sem problemas. Do you understand English? Você entende inglês? Você entende inglês? Você entende inglês? I understand. Eu entendo. Eu entendo. Eu entendo. I don't understand. Não entendo. Não entendo. Não entendo. I don't know. Não sei. Não sei. Não sei. I know. Eu sei. Eu sei. Eu sei. My English is not very good. Meu inglês não é muito bom. Meu inglês não é muito bom. Meu inglês não é muito bom. I'm learning English. Eu estou aprendendo inglês. Eu estou aprendendo inglês. Eu estou aprendendo inglês. I don't speak English. Eu não falo inglês. Eu não falo inglês. Eu não falo inglês. Do you speak English? Você fala inglês? Você fala inglês? Você fala inglês? Yes, I speak English. Sim, eu falo inglês sim eu falo inglês sim eu falo, inglês. I speak a little English. Eu falo um inglês eu falo um pouco de inglês eu falo um pouco de inglês eu falo um pouco de inglês. Just a little. Só um pouco. Só um pouco. Só um pouco. I want to learn English. Eu quero aprender inglês. Eu quero aprender inglês. Eu quero aprender inglês. Help. Ajuda. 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 need help. Eu preciso de ajuda. Eu preciso de ajuda. Eu preciso de ajuda. Can I help you? Posso ajudar? Posso ajudar? Posso ajudar? I am lost. Eu estou perdido. Eu estou perdido. Eu estou perdido. Can you please help me? Você pode por favor me ajudar? Você pode por favor me ajudar? Você pode por favor me ajudar? help Você me ajudaria? Você me ajudaria? Você me ajudaria? All right. Bem. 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 Are you ready? Você está pronto? Você está pronto? Você está pronto? What? O que? O que? O que? What is this? O que é isso? O que é isso? O que é isso? What do you need? o que você precisa o que você precisa o que você precisa Where? onde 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 Where is the bathroom? Onde fica o banheiro? Onde fica o banheiro? Onde fica o banheiro? Where is the bank? Onde é o banco? Onde é o banco? Onde é o banco? Where is the train station? Onde é a estação de trem? Onde é a estação de trem? Onde é a estação de trem? It is far away. Está longe. Está longe. Está longe. It is all right. Está tudo bem. Está tudo bem. Está tudo bem. Do you have money? Você tem dinheiro? Você tem dinheiro? Você tem dinheiro? I have to go now. Eu tenho que ir agora. Eu tenho que ir agora. Eu tenho que ir agora. Outside. Fora. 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 inside Lado de dentro Lado de dentro Lado de dentro Where are you? Onde está você? Onde está você? Onde está você? What have you been up to o que você tem feito o que você tem feito o que você tem feito i'm traveling. estou viajando estou viajando estou viajando I'm busy with work. Estou ocupado com o trabalho. Estou ocupado com o trabalho. Estou ocupado com o trabalho. How is the weather? Como está o tempo? Como está o tempo? Como está o tempo? Is it going to rain today? Vai chover hoje? Vai chover hoje? Vai chover hoje? Looks like it will rain today. Parece que vai chover hoje. Parece que vai chover hoje. Parece que vai chover hoje. Can I get an umbrella? Posso obter um guarda-chuva? Posso obter um guarda-chuva? Posso obter um guarda-chuva? Food comida, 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 water, água, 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 juice. Somo, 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 potato, batata, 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 tomato, tomate. Tomate. Tomate, Carrot, Senora, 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 what is the time? Qual é a hora? qual é a hora qual é a hora please write it down por favor escreva para baixo por favor escreva para baixo por favor escreva para baixo Can you please speak slowly? Você pode por favor fale devagar? Você pode por favor fale devagar? Você pode por favor fale devagar? Can you repeat that, please? Você pode repetir por favor? Você pode repetir, por favor? Você pode repetir, por favor?